Caralho, tudo isso aqui, velho! Ninguém consegue acertar essa merda, velho! Eu não vou fazer isso. Eu não vou. Eu não vou. Não, não, eu me recuso. Ah, eu mudou o lixo aqui, velho. Quando é, eu mano? Me acertei! Recuso. Uhul! Mano, eu tô tentando de todas as formas. É isso aí, meu, velho. Acertei, porra! Vamos, caralho!